Fazer com que a garotada se concentre, estude e aprenda em casa, é. Os pais estão na função e tá difícil, viu? A Priscila tem 3 filhas em idade escolar, gêmeas de 7 anos na segunda série e outra de 13 no 9º ano. Nós não temos a didática que um professor tem para ensinar os filhos. As aulas que a gente vê na internet é muito superficiais, não dão embasamento para os pais. Como ensinar os filhos? A gente não tem o mesmo treinamento que um professor. As escolas foram fechadas em Goiás há mais de 2 meses, mas isso não quer dizer que os alunos não estão tendo obrigações. Aliás, alunos do turno matutino, por exemplo, precisam estar disponíveis assim, em frente ao computador, a partir das 7 horas da manhã para as videoaulas. E essa rotina de ensino à distância vai continuar aqui no estado, pelo menos até agosto. O presidente do Conselho Estadual de Educação participou ao vivo do Balanço Geral manhã dessa segunda e disse que as escolas vão continuar fechadas. Nós renovamos o regime especial de aulas não presenciais até o dia 30 de junho e, como o calendário escolar prevê, o mês de julho será destinado a férias. Na segunda quinzena de junho, o COI, mais Secretaria da Saúde, vai se reunir e vai dizer se há possibilidade ou não, no final do mês de julho, das voltas às aulas presenciais no mês de agosto. E essa decisão do retorno às aulas no mês de agosto foi uma deliberação da Secretaria Estadual de Saúde, por isso a gente vai conversar com a Flúvia Amorim pela internet, que representa a secretaria. Flúvia, essa deliberação aconteceu depois de uma reunião e vocês usaram o que como critério? Bom, o nosso parâmetro para tomada de decisão, né, da deliberação, foi a apresentação dos estudos da UFG, que mostrou uma projeção de casos e de óbitos, com possível pico de casos na primeira quinzena de julho e um pico de óbitos na segunda quinzena de julho. Então, essa foi a base, né, para a gente tomar essa decisão, e o Centro de Operações de Emergência deliberou que deveria ser em agosto, devendo esta decisão ser reavaliada na segunda quinzena de julho. Então, dependendo da situação epidemiológica, essa data de retorno de agosto pode ser alterada. Muitos pais contam que a maior dificuldade é com o aprendizado das crianças menores, mas não tem outro jeito. Papais e mamães vão ter que manter ligada a função de professores um pouco mais. Eles não dão informações, eles não têm os livros mesmo, a gente não pode pegar para estar passando alguma coisa para as crianças, então está ficando praticamente um ano perdido. O Conselho vai esperar uma determinação da Secretaria Estadual de Saúde, que vai definir se as aulas voltam no segundo semestre. Há um grande consenso de que esse retorno às aulas ele vai ser misto, porque nós não vamos conseguir voltar com todos os alunos de uma vez só. Então, durante esses 2 meses, principalmente agora no mês de junho, vão ser estudados protocolos de formas em que a gente pode voltar sempre privilegiando a questão da saúde.